Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula, né? E a aula de hoje é a aula de número 104. É uma aula de matemática com ciências da natureza. E nós vamos falar do plástico, né? Mas não é em qualquer lugar. Não é o plástico que está lá na sua bicicleta. Não é o plástico que está aí na sua mesinha, aí decorando o seu brinquedinho, né? Não é esse plástico, não. É um plástico que está no mar. Como assim, Troiane? Plástico no mar? É assim, olha aí essa imagem que a Pró colocou, né, na capa do nosso slide. O tanto de plástico, de sujeira, né, que são encontrados nos mares, né, do mundo todo, não só aqui do Brasil, né? Infelizmente, né, o lixo que a pessoa joga aqui no Brasil, ele pode jogar no mar aqui no Brasil. Esse lixo pode passear pelo oceano e chegar em outro lugar do mundo, né? Então a gente tem que ter muito cuidado com esse plástico que é jogado de qualquer forma aí no meio ambiente, né? E a gente vai conversar um pouco na aula de hoje sobre o impacto desse plástico, né? O quanto de tempo que ele leva para se decompor no meio ambiente, quais são os impactos, né, dessa decomposição aí feita de qualquer forma nesse meio ambiente. Então é isso que a gente vai conversar. Nós também vamos fazer uma atividade de matemática em que vocês vão poder observar os números, né? Como é que os números são compostos? Então, pega aí seu material, seu lápis, sua borracha, né? Seu caderno, porque nós vamos fazer alguns registros, tá bom? Então, para começar, a Pró trouxe um vídeo, né? Antes do vídeo, perdão, a Pró vai retomar com vocês, né? O que a gente estudou nas aulas anteriores, né? Então, nas aulas anteriores, nós vimos que nós falamos sobre descarte, né? A importância do descarte correto do lixo, né? Nós vimos a importância da gente não descartar o lixo de qualquer forma na nossa casa, no lixo da nossa rua, né? Nós falamos sobre isso, que cada lixo tem a sua lixeira específica, né? Nós falamos também sobre a compostagem, né? A Pró confeccionou junto com vocês uma composteira. E eu espero que a composteira de vocês esteja aí, ó, a todo vapor. A minha tá aqui funcionando bem direitinho, né? Toda vez que eu tenho algum resíduo novo em casa, uma casca de ovo, casca de banana, eu acrescento na minha composteira, né? E ela já está produzindo um pouquinho de chorume, né? E a sua está produzindo alguma coisa? Observa aí direitinho a sua composteira, né? Se você ainda não fez, faça, né? Para você ter a experiência de estar contribuindo com o meio ambiente. Nós vimos também, né, os tipos de resíduo, né? Então, nós vimos que tem resíduo seco, resíduo molhado, resíduo que é descartável, que é reutilizável, né? Resíduo que a gente não pode mais reutilizar e ele é chamado de rejeito. Então, nós vimos tudo isso em nossa aula. Mas, né? Ainda assim, tem pessoas que jogam, que descartam o lixo, o resíduo, de qualquer forma na natureza, né? E o que será que acontece com plástico que não é descartado corretamente? Você já parou para pensar nisso, né? A Pró falou nas aulas anteriores sobre como descartar o lixo, né? Como contribuir com o meio ambiente, fazendo a coleta seletiva. Mas se por acaso, né, acontecer de você sem querer jogar algum plástico no chão, sem querer você deixar algum plástico cair no rio, numa lagoa, no mar, o que será que acontece com esse plástico, né? A Pró, então, trouxe agora sim o vídeo em que esse vídeo ele mostra, né, o percurso de uma garrafa d'água, né? O nome do vídeo é A Odisseia de uma Garrafa Plástica, né? Ou seja, a viagem dessa garrafa plástica. A gente vai ver o caminho que ela levou desde aquela hora que a pessoa bebeu aquela água, né? Ela descartou de forma incorreta e a gente vai ver o que acontece com essa garrafa. Vamos lá? Thank you.
A reciclagem, né? A mensagem final desse vídeo que diz que a reciclagem começa e acaba em você, né? Com você. Então a gente viu lá no início do vídeo, né? Aquele mesmo rapaz que termina comendo o peixinho, foi ele que iniciou a história, né? Da garrafa. E aí, claro que não é a mesma garrafa, né? Por que não é a mesma garrafa, Proiane? Porque no vídeo mostra que a garrafa ela foi se decompondo, ela foi se desfazendo. E nas aulas anteriores, nós vimos que a garrafa ela não se decompõe rapidamente, ela demora um certo tempo, que a prova fala no instante para vocês, ela leva um tempinho para se decompor, né? Mas o que o vídeo quis mostrar foi que, né, por mais que você, né, não tenha jogado aquela garrafa, deixado a garrafa cair no chão, e ela foi caminhando, e aí caiu no esgoto, do esgoto ela foi lançada no rio, do rio ela foi levada para o mar, né? E ela ficou ali navegando no oceano, mas foi parar no fundo do mar, até que os animais marinhos, né, eles se alimentam daquele plástico que caiu dentro do mar, né? Então, por mais que não seja você que tenha jogado plástico, acaba que essa atitude impacta todo mundo, né? Mesmo não tendo sido aquela mesma garrafa que o rapaz jogou, ele, né, essa atitude de outras pessoas jogarem plástico de qualquer forma, né, descartarem seus lixos de qualquer forma, isso acaba, né, criando uma ação em que todo o meio ambiente ele é impactado por aquela atitude, né? Então, a gente foi percebendo, né, o passo a passo daquela garrafinha que foi caminhando, porque ela não sabe onde é que ela vai, para onde é que ela não é igual como nós, né, que sabemos para onde a gente quer ir, onde a gente quer chegar. A garrafa, o vento vai levando, né, a água vai levando, e ela não sabe onde ela vai parar, né? Também os peixes, os animais marinhos, eles não sabem identificar o que é plástico, o que é comida, né? Então a gente vai ver daqui a pouco que a tartaruga marinha, por exemplo, quando ela vê uma garrafinha, uma sacola plástica, né, navegando lá no mar, ela acha que é uma água viva, né? E ela acaba comendo aquele plástico. E o plástico, será que foi feito para nós, seres humanos e animais, comerem, ingerirem? Não, né? O plástico não foi feito para a gente comer e se alimentar. Muito menos os animais. Os animais não podem. O organismo da gente, dos animais, eles não foram feitos para ingerir, para comer o plástico, né? E aí acaba que esses animais, eles acabam adoecendo, né? Às vezes chegam a falecer, a morrer. E quando não acontece isso, eles acabam adoecendo aqueles que se alimentam da carne deles, né? Então, a gente tem que ter muito cuidado com a forma como nós descartamos os plásticos, né, que nós utilizamos, tá certo? Deixa eu passar aqui. Pronto. Então, o tubo do creme dental, né, a garrafa do seu suquinho aí, do refrigerante, o canudo, né, a embalagem aqui, a bandejinha plástica em que você compra um doce, que você compra um biscoito, uma fruta. O pote do iogurte, né? A própria caneta, né? A caneta tem essa parte de plástico, essa parte também que é um plástico bem mais duro, né? Mais resistente. O mouse, né? Que a gente usa aqui para mexer o computador, né? E a própria sacola plástica, né? Que a gente recebe no supermercado. Tudo isso aqui, muito mais coisas, né? Essa garrafa. E uma alerta que a Pro gostaria de falar com vocês, né? Quanto mais pequenininho aqui, quanto menor, né, é o plástico, mais difícil do descarte dele ser feito de forma correta, né? Imagine, a gente juntou ali o lixinho todo, bem bonitinho, a gente vai colocar lá para a coleta seletiva levar, né, para os catadores levarem, para o pessoal do serviço, né, de coleta e de serviço de limpeza levar, né, para ser reciclado, só que aí acaba aqui, no meio do caminho, né, pode dar um vento mais forte, o carro pode balançar, né, e aí uma dessas peças, desses sacos, podem cair desse carro, que é muito o que acontece com os canudos, né?
E essas peças pequenas, como um bocal de uma caneta, né? O canudo ele foi impedido, na verdade, ele foi proibido em alguns estados aqui do Brasil e em alguns países do mundo. É proibido o uso do canudo plástico porque ele é difícil de ser levado para reciclagem, né? Porque ele é muito fino, muito pequeno, né? Ele é muito fininho, ele pode cair do saco, pode cair do carro da coleta, né? Ele pode se perder aí nesse processo. E um canudo, né, que caia dentro do oceano, caia no mar, ele pode prejudicar os animais, né? Como a gente viu no vídeo, pode prejudicar a saúde de uma tartaruga, de um peixe, né? Então, imagine um bocal dessa caneta aqui, né, no oceano, o quanto de problema que ele vai gerar para os animais que moram no oceano, né? A Prov viu um vídeo de uma pessoa coletando o lixo que ele encontrava na beira da praia, né? E a pessoa encontrou o tubinho do cotonete, né? E aí o algodão já tinha se decomposto, mas o plástico do cotonete ainda estava lá, né? A pessoa, geralmente, quando a gente vai para a praia, a gente não limpa o ouvido na praia, né? A gente não usa o cotonete na praia. Como é que aquele cotonete foi parar na praia, né? Provavelmente, esse cotonete caiu de alguma sacola plástica, de algum lixo de alguém, né? Ou alguém descartou seu lixo de forma errada. Então, o cotonete foi parar na praia. E diversos outros itens, né? Lá em Salvador, no Farol da Barra, de vez em quando tem uma exposição de tudo que é encontrado nas praias de Salvador, né? E aí a gente encontra diversos objetos, como óculos, né? Dentadura, quando a Prof estava tendo uma exposição que tinha dentadura, lâmpada, né? Aquelas lâmpadas fluorescentes, aquelas grandonas, não é a pequenininha, não, a grandona, né? Tinha, por exemplo, peneira, né? Tinha brinquedos de criança, né? Coisas, né? Que, por exemplo, coisas de berço, que a gente sabe que a pessoa não vai levar para a praia para se divertir lá na praia, né? São coisas que a pessoa descartou, jogou fora na lixeira, mas jogou de qualquer forma. E aí acaba que eles foram parar no lugar errado, né? E aí, ó, uma pergunta que a Pro quer saber de vocês, né? A gente está falando do plástico, dos riscos que o plástico oferece para a nossa saúde. Você sabe de onde é que veio o plástico, né? O plástico que é feito, o pote do iogurte, o canudo, o tubo da caneta, o mouse. Você sabe de onde é que vem esse plástico? Sabe? E aí, olha só, quem inventou o plástico, né? O primeiro plástico foi inventado por Alexander Parkes, né? Ele inventou a parquetina, alguma coisa assim, né? Tem várias pronúncias, mas ele inventou o primeiro plástico do mundo, e foi feito em 1862, né? Não deu muito certo no início, porque os fabricantes, eles viram que era muito difícil, gastava muito para produzir o plástico, né? E aí outro inventor, ele descobriu uma forma mais fácil e mais barata de produzir o plástico, né? E aí surgiu o plástico que nós usamos até hoje, né? Antigamente, o plástico, né, ele se chamava aqui, ó, parquesina, né? E quando ele era aquecido, ele podia ser moldado das mais diferentes formas. E aí era só esperar a mistura, né, aquele plástico molinho esfriar, e o plástico endurecia na forma desejada, né? E aí fazendo o copo, a garrafa, né, o brinquedo, né, como a gente vê hoje. Percebam, né, que o plástico, ele é bem endurecido. Então, o plástico, ele tem várias vantagens, né? Ele está em toda parte. Então, aqui, por exemplo, perto de mim, tem a caixa de som, que é de plástico, tem a própria cadeira, que é de plástico, a garrafa, minha garrafa de água mineral, né? O meu mouse, várias coisas tem plástico, né? Ele é muito útil em nossa vida, né? Ele é um material leve, então é muito mais leve eu carregar uma garrafa plástica do que eu carregar uma garrafa de barro, que pode cair, quebrar, uma garrafa de metal também, mais pesada. Então, tem várias vantagens, né? Uma delas é ser inquebrável também, né? Tem plásticos que podem cair no chão. Essa garrafinha aqui, ó, essa garrafinha da Pro, ela pode cair no chão e dificilmente ela vai quebrar, né? Pode rachar um pouquinho, né? Pode arranhar, mas dificilmente ela quebra. Diferente de um copo de vidro, né? Diferente de um copo de barro.
Então, o plástico tem várias vantagens, ainda mais no mundo em que nós vivemos hoje, né? Que é tudo muito rápido e tal. Só que, assim como o plástico tem muitas vantagens, o plástico também tem muitas desvantagens, né? Principalmente se a gente não lida com ele de forma responsável. Joia? É, a Pro colocou aqui uma sacola, né? Que ao mesmo tempo que facilita a nossa vida, né? Nos ajuda a levar as coisas, também pode ser um problemão. E a gente vai ver por que, né? O plástico pode se tornar num problema enorme, tá bom? Então, ó, o plástico é uma das maiores fontes de lixo hoje no planeta, né? Então, aqui, olha só a garrafa que foi jogada lá no mar, né? Igual o vídeo que a gente viu. Ela vai se decompondo, e à medida que ela vai se decompondo, ó, os peixes vão se alimentando daquilo, né? Vai se desfazendo, os peixes vão comendo. E ó, percebam que no início aqui do GIF que a Pro mostrou, tinha muitos mais peixinhos. Depois foram ficando menos peixes, né? E foi feita uma pesquisa que fala que se a gente não cuidar da poluição nos mares, pode ser que daqui para 2050 muitos peixes deixem de existir, né? Então a gente tem que ter muito cuidado. E aí você pode pensar, ah, Pro, mas eu não moro perto do mar, aqui em Feira não tem mar, como é que isso vai impactar a minha vida? Impacta de muitas formas, né? Você se alimenta de peixe, se você não se alimentar de peixe, ainda assim a sua vida vai ser impactada, né? Porque existe a cadeia alimentar, outros peixes se alimentam de peixes menores, né? Peixes maiores se alimentam de peixes menores. Então, quando essa comida dos peixes menores ela some, isso tudo vai criar um grande problema, porque outras espécies vão acabar morrendo, desaparecendo também. Então, a gente tem que cuidar para que isso aqui, ó, essa garrafinha não vai parar no fundo do mar e comece a se decompor e os animais marinhos comecem a se alimentar dela. É? A Pro agora vai mostrar para vocês um outro vídeo. Quando vamos... Deixa eu pausar aqui, rapidinho. A Pro vai mostrar um outro vídeo em que fala, né, desse problema do plástico, né, de onde vem o plástico, né, para onde ele vai, quais são os perigos, os problemas... Né? Além do que a Pro já falou, quais são os outros problemas que o plástico pode provocar em nossa sociedade, tá bom? A Pro vai voltar aqui o vídeo para ele começar do início, tá joia? Deixa eu voltar aqui, pronto. Quando vamos às lojas ou supermercados, levamos para casa mais do que os produtos que compramos. Sabe quem sempre acaba indo com a gente? A sacola plástica descartável. Uma, duas, três, às vezes 10 ou 20 sacolas plásticas descartáveis para carregar tudo o que compramos. Multiplica esse número pelo número de famílias que vão aos supermercados, às farmácias, às vendinhas e mercearias em todo o Brasil. Mais de 1 bilhão de sacolas são usadas por mês. É muita sacola. Mas você sabe de onde vem a sacola plástica? O plástico da sacola vem do petróleo. Depois de tratado, o petróleo se transforma em plástico, que é usado para fazer as sacolas plásticas que circulam por aí. Essa transformação do petróleo consome muita água e energia. Por isso, quanto mais sacolas plásticas usarmos, mais recursos naturais como petróleo, água e energia serão necessários. Mas para o meio ambiente e para a sociedade, o maior problema não é a produção dessas sacolas. Há dois grandes problemas. O primeiro é o consumo exagerado de sacolas plásticas descartáveis, que provoca o consumo de uma enorme quantidade de recursos da natureza. O segundo é a forma inadequada como as sacolas são descartadas. Você já pensou para onde vai a sacola plástica descartável? Como elas são descartáveis, muita gente acaba jogando em qualquer lugar. Com isso, elas deixam as cidades, as florestas e os mares mais sujos. Elas entopem bueiros, contribuindo para gerar as enchentes, além de causarem a morte de animais, como as tartarugas marinhas, que engolem a sacola pensando que é alimento. Então, como achar uma saída para tudo isso? Em primeiro lugar, pense se você realmente precisa usar as sacolas plásticas descartáveis. Sempre que der,
Recuse receber essas sacolas e diga aos seus pais para, quando forem às compras, levarem uma sacola que dê para usar de novo. Sabe, aquelas sacolas de pano, de plástico não descartável, que podem ser usadas muitas vezes. E fale também para os seus amigos usarem essas sacolas retornáveis. Outra dica é levar as compras para casa em caixas de papelão. Mas e quando não tem jeito de recusar a sacola plástica descartável? A dica é reduzir. Usar o mínimo que der e aproveitar ao máximo, colocando vários objetos dentro de cada uma delas. Não precisa colocar uma sacola dentro de outra sacola. Com a sacola em casa, depois das compras, é possível reutilizá-la para outras coisas. E se não tiver mesmo o que fazer, o melhor é enviar a sacola para reciclagem. Assim, ela pode se transformar novamente em matéria-prima que vai ser usada em outros produtos. Isso é consumo consciente. É o consumo que procura não desperdiçar e busca ter, sempre que possível, consequências positivas para cada um e para todos nós. E sabe como você pode entrar nessa e construir um futuro melhor? Conte essa ideia para os seus amigos. Ajude a trazer mais gente para a turma dos consumidores conscientes. Então, ó, como nós vimos no vídeo, né? A gente vai ao mercado, a gente sempre sai com alguma sacolinha, né? Então, o ideal, como o vídeo falou, é a gente levar nossa própria sacolinha, né? Nossa eco bag, né? Que é uma sacola que você pode usar várias vezes, né? Aqui em Feira tem vários supermercados em que a gente vai comprar e não recebe uma sacola, né? A não ser que a gente compre. É um preço bem baratinho, mas o ideal é que você ou utilize caixas, né? Então sai todo mundo procurando caixa lá nos caixinhas de papelão, né? No supermercado, para a gente colocar as compras dentro, né? Para diminuir o número de plástico, né? Que é produzido, que é utilizado. Porque, como o vídeo falou, né? Uma pessoa pega uma sacola, outra pega outra, né? Se fizer uma feira, vários plásticos. Além disso, ainda tem a embalagem, o saquinho em que a gente pesa as verduras, as frutas, né? Então, o ideal é que a gente leve nossa própria sacola, né? Tem supermercados que fazem questão de colocar a compra da gente numa sacola, então a gente pode conversar com eles, dizer, oh, não precisa colocar tanta sacola, já tem uma aqui, e a gente vai mudando esses hábitos, né? Realmente é uma mudança. Hoje em dia, a gente ainda está, né, com algumas atitudes do passado. Antigamente era muito mais difícil, né? Quando alguém falava que estava evitando usar o plástico, as pessoas achavam um absurdo, né? Mas hoje em dia já está fazendo parte da nossa cultura contribuir para que o número de plástico diminua no ambiente. Então, aqui a Pro trouxe essa informação. Lembra que a Pro falou que a garrafinha, aquela garrafinha lá do vídeo, ela não se decompõe hoje, né? Não demora uma semana, nem dois dias, não. Ela leva, ó, 500 anos para se decompor, né, para sumir da natureza, né, para se desfazer completamente. Então, imagine, 500 anos é muito tempo, né? Então, para a gente pensar nesse número, a Pro trouxe aqui esse jogo, que é o material dourado, né? E nas próximas aulas, a Pro vai demonstrar ele aqui para vocês verem concretamente o material dourado. Nas escolas, geralmente tem, né, esse material, ele vem numa caixa, e aí vem vários cubinhos, né? Esse cubinho aqui pequenininho, né, ele representa a unidade, né? Então, quantos cubinhos pequenininhos tem aqui? Um só, né? Então, quer dizer que tem o número 1, né? Esse aqui, ó, é o conjunto de 10 cubinhos desse aqui. Então, representa a dezena, né? Quer dizer que tem 10 cubinhos, tá bom? Então, um cubinho, uma barrinha dessa quer dizer que tem 10. Essa placa aqui, ó, com vários de 10. Então, tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, tem 10 barrinhas com 10 cubinhos. Quer dizer que tem quanto? Vamos pensar? Contando de 10 em 10, vamos lá? A Pro vai ativar aqui a caneta mágica, ó, para a gente contar. Então, vamos lá, ó. 10, 20, 30, 40... 50, 60, 70, 80, 90, 100. Então, se eu juntar 10 aqui, ó, 10 barrinhas com 10, eu vou ter uma barra, ó, dessa maior de 5,
100 cubinhos desse pequenininho. Se eu for contar um a um, vai ter 100. Dá mais trabalho, mas tem 100. Esse cubo aqui maior, ó, quer dizer que tem 10, ó, dessa placa aqui. Então, tem uma em cima da outra empilhada, tá certo? Então, quer dizer que tem 1.000. Então, a prova vai colocar aqui, ó, os valores para vocês lembrarem, tá bom? Do material dourado. Então, aqui esse cubinho representa uma unidade. A barrinha representa 10 unidades, né, ou uma dezena. Esse aqui, ó, representa 10 dezenas ou uma centena. E aqui representa, ó, 100 centenas, né, ou 1.000 unidades, tá certo? E lembrando que é o material dourado, o nome desse material, tá certo? E nas próximas aulas de matemática, para trás. E aí, pensando, ó, no número 500, né, que é o tempo que o plástico leva para se decompor no meio ambiente. Então, para a gente formar o número 500, usando aqui o material dourado, será que era mais rápido eu usar o cubinho, né, juntar 500 cubinhos desse, juntar, ó, várias barrinhas de 10, ou juntar placas de 100? O que é que vocês acham que seria mais rápido, a de 1, a de 10 ou a de 100, para formar 500? O mais rápido é a plaquinha de 100, né? Então, a gente vai juntar aqui agora. Pra, colocou aqui no slide, ó, as plaquinhas de 100. Quantas plaquinhas de 100 será que eu preciso para formar o número 500? Quanto é que vocês acham que eu preciso formar? Vamos ver? Ó, aqui tem 100. Se eu juntar mais uma barrinha dessa, uma plaquinha dessa, com mais 100, vai ter quantos? Ó, 100 mais 100, eu vou ter quanto? 200. Olha, eu tenho 200. Se eu juntar mais uma plaquinha dessa, eu vou ter, ó, 300, que é igual a 300. Se eu juntar com mais uma, eu vou ter quantas, ó? 1, 2, 3, 4. Vou ter 400, que é igual a 400. Se eu juntar com mais uma centena, quanto eu vou ter no final? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Vou ter 5 centenas, tá certo? Ou seja, é igual a 500. Vamos ver se é 500, ó. 100 mais 100, 200. Mais 100, 300. Mais 100, 400. Mais 100, 500. Para a Yane, a senhora saiu daqui e veio somar para aqui? É. Não tem problema. Na soma, a gente pode somar esse, com esse, depois esse. Não interfere a ordem, tá bom? Pode somar qualquer número aí, o que vem primeiro, depois. Na soma, não tem problema. Na adição, a ordem não interfere, beleza? Agora, a prova vai abrir aqui no Jamboard, né? Que a gente vai explorar um pouco mais isso, tá bom? Deixa eu compartilhar aqui a tela com vocês. Pronto. Deixa eu passar aqui o Jamboard. Aqui. Chegou. Deixa eu só abrir mais minha tela. Pronto. Vai ficar bem legal para vocês verem. Ótimo. Então, o que é que a gente vai fazer aqui, Proiane? Nós vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos observar aqui que é a plaquinha que tem quantos? Uma centena, né? Que é igual a 100, né? Então, a gente vai ver a regularidade do número 100, tá bom? Então, a prova vai escrever aqui para vocês. Ó, o que é isso, Proiane? Regularidade. Né? Na matemática, existem regras e existem regularidades. Ou seja, ó, tem coisas que são parecidas entre os números, né? Então, por exemplo, a gente juntou, ó, 5 vezes o número 100, não foi? Então, a gente somou 100, depois mais 100, mais 100, mais 100. Já tem quantos aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5. Então, tem 5 números 100, né? Então, se eu for contar aqui todos eles, vai ter, ó, 100, mais 100, 200, 300, 400, 500, tá certo? Então, como é que eu posso registrar isso aqui de outra forma também, esse número 500, ó? Até chegar no 500, na verdade, ó. 100, 200, 300, 400, 500. Vamos perceber a regularidade desses números aqui, né? Para a gente entender um pouco mais, né? Então, a regularidade, como a Pró falou, é isso aqui, ó.
Percebam que uma centena, como é que a gente registra o número 1 com dois zeros? Quer dizer que tem, ó, zero unidades, zero dezenas e uma centena, ó, uma plaquinha de 100. No número 200, ó, quer dizer que tem zero unidades, zero dezenas e duas plaquinhas de 100. Tem duas dessa aqui, tá bom? No 300, a mesma coisa. Zero unidades, zero dezenas e três centenas. No 4, ó, quatro centenas, zero unidades, zero dezena, quatro centenas. E no 5, no 500, a mesma coisa. Então, percebam, ó, a regularidade. Eu vou escrever aqui um outro número que vocês conhecem. Vou deixar esse aqui quietinho e vou pegar outro aqui, ó. Se a gente for escrever o número 1, número 2, número 3, número 4 e o número 5, né? Ó a regularidade que a gente observa aqui nesses números. Tem alguma coisa aí que vocês conseguem se lembrar? Outra regularidade que a gente pode, ó, demonstrar aqui também é essa aqui, ó. 10, ó, 10, 20, 30, 40, 50. Percebam, ó, ela vai colocar um aqui do ladinho do outro para vocês perceberem a regularidade dos números. Então, aqui a gente tem a ordem das unidades, aqui das dezenas e aqui das centenas, ó. Uma unidade, uma dezena e uma centena. Duas unidades, duas dezenas e duas centenas. E assim por diante. Ok, gente? Eu espero que vocês tenham curtido essa aula, né? A gente vai voltar em outras aulas para abordar um pouco mais o material dourado, para vocês investigarem aí mais um pouco o sistema de numeração, tá bom? Então façam aí, ó, procurem, observem as regularidades dos números que estão à volta de vocês aí, tá bom? E depois me contem aí o que é que vocês acharam nessa aula. A gente vai ficando por aqui. A gente se vê na próxima aula. Um beijão e até mais. Tchau, tchau.